Então, deixa eu abaixar um pouco o volume. Vou jogar outro jogo chamado Dumb Ways to Die 2. Os jogos. Só que, ó, já tá aqui, temos de Halloween aqui, né? Pennywise e o George, ali, as coisas doidas. Dane-se, meu fone super da hora está aqui comigo. Na autorização, 3 novos ninguém palhaço. Tá, preula. Catastrophe Camp. Eu não conheço. Que? Esse jogo é um jogo mais estranho que eu já vi na minha vida. Toque. É um jogo assim. Você tem que clicar na tela, deslizar pra sobreviver e não morrer de uma maneira horrível. É muito estranho isso. Peixe, tem que pegar o salmão. Ganhei. Essa. Ai, não consegui fazer. Jogo difícil? Como é que eu faço? Ah, não! Morri. Não, obrigado. Nossa, meu fone tá... Meu fone tá preso em uma planta. Pronto, tirei. Jogar de novo. Não. Vou apertar não, porque se eu apertar assim, vai lá pra uma tela mó chata e blá blá blá. Tá, ah, a mesma coisa, pegar essa mão. Tá mais difícil? Tá indo mais difícil agora. Parece que o cara tá vendo que eu sou muito... Tá, voltando. Não! Morri! Eu não entendi nada que tá acontecendo. Ah, pelo menos não morri. Uhul! Você tá me tirando? Você acha que eu sou o quê? Faster. Eu tenho que pular em cima do jacaré, será? Jogar de novo. Ah não, propaganda. Coisa chata. Ui! Aê! Tá, calma. Ai, ai, cortei. Não. Oh, você acha que eu sou quem? Tá, para pegar o salmão. Salmão, salmão, salmão. Samu! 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 Opa! Opa, opa! Eu não sei como é que eu faço esse, sério. Eu não sei. Quanto tempo tá de vídeo? 4 minutos. Esse vídeo vai ser curtinho. Jogar de novo. Ah.
Não. Ué, mas nem deixou tempo pra fazer ao vivo, hein? Pronto. Mas literalmente, eu não sei o que eu faço nessa. Essa é impossível. Morreu. Rápido. Mano, mas também não. Mano, o negócio não deixa. Ah, que raiva, eu só perco. Tá bom. Ah, não, anúncio. Ah, não. Que porcaria. Ah, não! Porcaria essa. Então vai ter que acabar o vídeo e falou.